Pessoal, isso aqui é um piqui, ó. Fruta do piquizeiro, um pequi. Nós estamos aqui no Cerrado, aqui em Goiás, Brasil. Então nós estamos colhendo piqui hoje. Em Goiás nós comemos piqui com arroz, né? Aí, ó, o pé de piqui. Comemos piqui com arroz, com frango caipira, com costelinha de porco. Piqui em Goiás é iguaria. Então o piqui bom não é você pôr ele no pé não, sabe? O piqui bom é depois que ele cai no chão, assim, ó. Ó. Cai rachando assim, ó. Esse pequi, tipo esse aqui que eu peguei, ó. Esse é o pequi ideal pra gente comer. Aí você cozinha ele, né? Tem que tomar cuidado. A semente do pequi é cheia de espinho. Já aconteceu de português morrer. Mordeu num pequi, engoliu com semente e tudo. E o espinho foi pra garganta, foi pro estômago. E foi até morrer de infecção, homem. Então o piqui você rói a casca dele aí, ó. Muito piqui no chão, ó. Esse pé aqui, ó, tá na hora de colher o piqui. Tá acabando de cair, tá vendo? Pessoal, então é isso aí. Nós estamos colhendo piqui aqui em Goiás, Brasil. Pessoal, a fruta do Cerrado. Pessoal, Deus acima de tudo, Deus seja louvado. Confie no Senhor e o mais Ele fará. Olha aqui essa penca de piqui aqui, ó. Olha lá. Linda.